Olha, pessoal, fonte está pronta, testada. Verifiquei aqui a tensão, vamos verificar. Vou botar um multímetro aqui pertinho para vocês verem. Então vamos medir aqui, eu tenho mais 15, menos 15. Eu ajustei para 40 volts. E aqui está 40 volts. Beleza? Menos 40. Fonte FE25 montadinha, toda certinha, funcionando bem, estável. Os LEDs ali que avisa que a filtragem da primeira parte está funcionando. Vou fechar aqui para vocês verem, fica aceso, né? Esses aqui são os LEDs de saída. Esse aqui é o LED de menos 15, menos 40, mais 40 e menos 15. Os indutores funcionando bem. Amanhã eu vou deixar ligado o dia inteiro para que não ocorra nenhuma dúvida, tá? Vamos fazer uns testes, balançar ela toda. Jogar uma carga em cima, uma carga de 4 ohms, para poder em cada lado, tá? Para ver como é que fica. Tá vendo aí, Ivan? Ficou bala, né? Sua fonte tá show de bola, amigo. Agora você vai testar o amplificador que você quiser nela, tá? Ela varia de 25 a 60 volts, a depender do transformador que você coloque na entrada, ok? Lembrando que você tem que ter uma diferença de 10 volts entre a tensão retificada filtrada e a tensão de saída, que é estabilizada, ok, gente? Você me pediu para botar uns potenciômetros aqui, tá? Já tá instalados. Eu fiz aqui um, botei uns conectores para ficar a fonte profissional, tudo certinho. E é isso aí, pessoal. Forte abraço. E até a próxima. Vocês são show de bola.